Vamos lá. Bom dia a todos e a todas, né, professor? Bem-vindos, alunos da UNIC. Estamos agora composto ordinariamente da terceira Câmara Criminal. A semana passada eu fiz uma explicação. Hoje não vai dar tempo porque o desembargador Giraldelli tem um compromisso agendado em nome do tribunal, vai ter que sair um pouco mais cedo. Mas aqui ao meu lado está o Procurador de Justiça, que representa o Estado, né, na condição de custo legis, e quando nós estamos em competência originária, ele também funciona como dominus litis, o dono da ação. O desembargador Giraldelli, o desembargador Alberto, que está convocado, que é presidente da segunda Câmara Criminal. E eu sou Luiz Ferreira, do 5º Constitucional da Advocacia, que vocês também estão galgando, né, procurando se transformar. Então, tenhamos todos um bom dia. A ata da sessão anterior não sofreu nenhuma retificação, está, portanto, aprovada. Uma preferência com sustentação oral é o 12 da pauta. É o habeas corpus 136.532.015, impetrado pelo doutor Laerte Rodrigues da Silva, em favor de Walter Bergson Rodrigues. Eu sou o relator. É o 12 da pauta. É. Eu vou fazer um resumo, ilustres pares, e vou, inclusive, consultar o ilustre advogado, que se atenha ao que eu vou dizer aqui, quiçá ele não precisa usar da sua verve tão afiada. O Walterson, ele foi preso no dia 27 de março, em razão de uma suposta prática do crime de tráfico. Ele sofre constrangimento legal por culpa do Estado, uma vez que foi recambiado para audiência de instrução de julgamento no 4 de julho,
do ano em... Não foi. Ele foi preso em Canarana e o juiz resolveu transferi-lo aqui para Cuiabá, marcou uma audiência lá e ele não teve tempo de ser recambiado. A defesa assim surgiu, pedindo que ele fosse ouvido aqui, e foi marcada uma audiência para o ano que vem, que somado tudo vai dar quase um ano de prisão. E eu estou a conceder a ordem a despeito da procuradoria ter opinado no sentido contrário, embora estejamos aqui com um procurador. Vai dar 353 retifico, dias. Retifico no sentido de se conceder a ordem por quanto patente constrangimento. Então, em consonância com o parecer oral, concedo a ordem para relaxar a prisão preventiva e pedindo escusas ao advogado, que não precisa fazer sustentação oral, e os alunos, portanto, se privarão de ouvir um belo orador, mas infelizmente o tempo corre contra nós hoje. Então, resultado. Bom, sustentação também. Só muda aqui, que é de acordo com o procurador. Agora o advogador Gilberto Giraldelli vai relatar o habeas corpus, também com sustentação oral, autuado sob o 137-365-2015, doutor Lauro Gonçalo da Costa, é o advogado, o Stefani Carol Gomes Mendes é o paciente. É o 14. Da complementar ou da geral? Da complementar, é isso mesmo? O senhor Mendes, acho que tem procuração, pessoal. Faz um pouco. É esse mesmo, né? Eminentes pares, está sendo habeas corpus com pedido liminar impetrado pelos advogados Dr. Lauro Gonçalo da Costa e Dr. Eldo Lima de Assis em favor de Stefani Carol Gomes Mendes, submetida em tese a constrangimento ilegal atribuído ao juízo da 4ª Vara Criminal da Comarca de Cuiabá e ao digno juízo da 6ª Vara Criminal da Comarca de Cuiabá, que apontados como autoridades coatoras. Contextualizando os fatos ocorridos, narram os impetrantes que fora realizada uma busca e apreensão na residência em que a paciente mora com seu companheiro Alisson Nascimento Pereira da Silva, onde foram localizadas 4 cartelas de munições e 4 aparelhos celulares, o que acarretou a prisão em flagrante da beneficiária desse RIT pela suposta prática dos delitos de porte ilegal de munição, comércio ilegal de munição e associação criminosa, artigo 288 do Código Penal. Princípios impetrantes deduzindo que na data da presente impetração a paciente estava enclausurada há 40 dias sem que a denúncia tivesse sido formalmente ofertada, contrariando o disposto no artigo 45 do CPP, que põe o prazo de 5 dias após o encerramento do inquérito policial para oferecimento da exordial acusatória, o que configura o constrangimento legal sofrido pela segregada. Opondo-se à constituição da liberdade da encarcerada, os subscritores desse mandando levantam a tese negativa de autoria e argumentam que Alisson é o verdadeiro proprietário das munições e dos aparelhos celulares encontrados na ocasião da busca e apreensão, estando a paciente presa tão somente por ser esposa dele. Outro sim ressalta os impetrantes que a segregada possui condições pessoais abonatórias e alegam que a prisão preventiva já obteve seu fim, por não mais persistir os motivos que outrora foram considerados para adoção da medida extremada, não tendo mais como a paciente acarretar qualquer prejuízo ao bom andamento do inquérito policial, pois as investigações já foram encerradas. Além do mais, projetam eventual condenação, em caso de eventual condenação, para concluir que será fixado crime, regime diverso do fechado, sendo, portanto, suficientes as medidas cautelares do artigo 319 do CPP. Por derradeiro, afirma que o juiz da 6ª Vara Criminal da Comarca da Capital está sendo omisso em relação à análise da concessão da liberdade à paciente, ressaltando, inclusive, que sequer possui competência para analisar o feito em razão da prevenção do juiz da 4ª Vara Criminal, que teve conhecimento precedente do caso e tomou decisões anteriores no feito com uma expedição do mandado de busca e apreensão que fora cumprido na residência da enclausurada. Diante de tais argumentos, o repertório se requer a concessão da ordem liberatória em favor da paciente. Instruiu a inicial, tendo em vista que o presente habeas corpus foi distribuído por dependência àquele outro, número 115.802/2015, impetrado previamente pelos mesmos advogados em prol da mesma paciente, fora detectada a reiteração de pedidos,
Desta forma, ao apreciar o pedido liminar, extingui, sem resolução de mérito, a ordem do remédio erótico quanto ao pleito de reanálise das teses de negativa de autoria, desnecessidade da medida extrema, alegada suficiência das medidas cautelares do artigo 319 do CPP, condições abonatórias da segregada que lhe garantam o direito à liberdade e a desproporcionalidade da prisão em razão da reiteração mandamental. E no que importa o excesso de prazo e o argumento de incompetência do digno juiz da 6ª Vara Criminal da Comarca de Capital, neguei a tutela de urgência reclamada, determinando em seguida as dignas autoridades tidas por coatoras a prestação das informações necessárias. Instado a se manifestar, a douta procuradoria opinou pela denegação da ordem. Em seguida, os subscritores desse suíte juntaram petição de folha 5365, na forma na qual informa que o órgão ministerial de primeiro grau ofertou a exordial acusatória em desfavor da paciente, imputando-lhe tão somente a prática dos crimes de receptação, artigo 180 do Código Penal, e posse de munição irregular, artigo 12 da Lei nº 10.826/03, excluindo os delitos de comércio ilegal de munição e associação criminosa. Dessa forma, por entender e pela modificação da situação fática da paciente, os impetrantes argumentam que deverá ser feita análise da necessidade ou não da manutenção da prisão preventiva, pois argumentam que os crimes imputados à segregada na denúncia não têm o condão de sustentar a medida extremada, tendo em vista que, em caso de eventual condenação, não será fixado o regime fechado. Além disso, reafirmam as negações feitas na inicial do presente mandamos de excesso de prazo no oferecimento da denúncia, incompetência do juiz processante e predicados abonatórios da segregada, afirmando também que esta permanece presa sem a existência de representação pela sua prisão preventiva, o que enseja a ilegalidade da custódia. É o extenso relatório. Essa Stephanie, ela fazia parte de uma quadrilha que estaria... Eu participei do julgamento, o parecer aí é meu. Ela funcionaria como a pessoa que faria o estudo, vigilância, ou emitiu parecer contrário à concessão de liberdade dela. Mas já que ela foi denunciada só pelo crime de receptação e posse de munição... Eu vou retificar o parecer no sentido de se conceder parcialmente a ordem para se lhe aplicar aquelas medidas alternativas do 319 a ser fixado por Vossa Excelência. Vossa Excelência vai ter a palavra? Sim, sim. Eu vou, então, também na linha, se houver concordância, dada a nova capitulação trazida na denúncia, que até então nós tínhamos um quadro que era muito mais abrangente e mais grave. Já denegamos a ordem nessa extensão daquelas questões que foram levantadas no anterior habeas corpus. No entanto, devido não só à retificação ora feita verbalmente pelo iminente procurador e dada também a nova capitulação, eu estou também nessa linha de pensamento, entendendo como suficiente para o caso concreto a aplicação das medidas cautelares diversas da prisão, como estaria votando. Vossa Excelência tiver interesse na manutenção da oratória, e se quiser dispensar, já fica nesse sentido. Só um ajuste, Excelência, em relação ao Alisson, fazer a extensão a ele, porque ele... Não, realmente... aí não. Eu concordo apenas, estou votando nesse caso específico. O Alisson nós temos que ver, porque aí tem que ver se a situação é possível, se tem as mesmas similitudes. E, na verdade, foi denunciado exatamente pelos mesmos delitos. Certo, mas a situação dele é diferente. A dele tem participação mais efetiva. A dela é o fato dela estar em casa. Esse é um argumento diferenciado. Se o senhor quiser insistir, então... Mas eu vou votando nesse sentido apenas. Excelência, eu vou... abdicar aí da oratória, então, para poder... Até porque o senhor pode manejar um específico desse aí, né? Porque aí nós vamos analisar mais concretamente a situação. Então, abdicar da oratória, eu também voto com o relator e, em conclusão, concedeu sua ordem para que fosse expedido a alvorada de soltura em favor dela, por motivo não estiver presa, mediante medidas cautelares que consta dos autos, que é aquela... Do 319. Isso. Do CPP. Sem a tornozeleira, né? Sim. Sem a tornozeleira. Tá. Tá certo. Isso aqui é só preferência. Uma preferência. É uma apelação
da comarca de Itiquira, protocolizada a sua número 146273/2013. Temos como apelantes Priscila Vedovete Vicente. Isso é o 5 da pauta geral. Priscila Vedovete Vicente, Fábio Pereira de Souza, Zenilton Bronel de Freitas, Laudicélia Marques da Silva, Mauro Alves Correia Neto, Agemiro Xavier Marciano e apelado do Ministério Público. Por aí, aqui é o 5, né? Cinco da parte do alto geral? É o cinco. Itiquira. Este aqui é assombroso. Vamos ver o que faremos, né? Como ele está aqui, né? Trata-se de recurso de apelação criminal interpostos por Priscila Vedovete Vicente, Fábio Pereira de Souza, Zenilton Bronel de Freitas, Laudicéia Marques de Silva, Mauro Alves Correia Neto e Agemiro Xavier Marciano. Contra a sentença prolatada pelo juízo da Vara Única da Comarca de Itiquira, que nos auto de ação penal, número 148.30.203.811.0027, julgou procedente a pretensão punitiva estatal e os condenou pela prática dos delitos de tráfico interestadual de drogas e associação para tal finalidade, aplicando a Fábio Pereira de Souza, pena de 17 anos, 6 meses de reclusão, regime inicial fechado e 1.400 dias multa. A Priscila Vedovete Vicente, Zenilton Bronel de Freitas e Laudicéia Marques da Silva, para cada um, a sanção de 20 anos de reclusão, regime inicial fechado e 1.400 dias multa. E Argemiro Xavier Marciano, a pena de 20 anos e 6 meses de reclusão, regime inicial fechado e 1.400 dias multa. Impõe-se destacar que Mauro Alves Correia Neto foi condenado pela prática dos delitos acima descrito e mais pelo cometimento do ilícito de uso de documento falso, a sanção de 27 anos e 6 meses de reclusão no regime inicial fechado e 1.430 dias multa. Sobrelevando ao notar, foi fixado para todos os sentenciados o valor unitário do dia multa de 1/30 salário mínimo vigente à época dos fatos. Fábio, com base nas razões recursais encontradiças das folhas de folha, requer, primeiro, sua absolvição do delito de associação com fulcro nos artigos 386, 4 e 5 do Código de Processo Penal. Segundo, a redução da pena base combinada ao delito de tráfico. Terceiro, ou letra C, a redução do quanto aplicado à causa de aumento da interestadualidade. Por fim, letra D, a aplicação da causa de diminuição da pena prevista no parágrafo 4º do artigo 33 da Lei 11.343/06. Priscila apresentou a peça resignativa juntada às folhas e folhas, suscitando preliminarmente a nulidade da sentença decorrente da alegada inobservância ao disposto nos artigos 155, 156 e 3867 do Código de Processo Penal, almejando no mérito sua absolvição dos delitos de tráfico e associação, e subsidiariamente, a aplicação da causa de diminuição da pena disposta no parágrafo 4º do artigo 33 da Lei 11.343/06, prequestionando para fins de interposição de recursos às instâncias superiores os dispositivos legais aqui mencionados. Zenilto e Laudicéia apresentaram as razões recursais acostadas às folhas e folhas, postulando preliminarmente nulidade da sentença em virtude da alegada ausência de fundamentação no que tange à análise da culpabilidade realizada pelo sentenciante na primeira fase dosimétrica da pena, pretendendo no mérito a absolvição de ambas dos delitos de tráfico e associação, a redução das sanções basilares, a aplicação da causa de diminuição da pena esculpida no parágrafo 4º do artigo 33 da Lei 11.343/06, o afastamento da causa de diminuição da pena da interestadualidade, a substituição das penas privativas de liberdade restritiva de direito, abrandamento do regime de pena combinado na sentença para inicial aberto e, por fim, restituição do aparelho celular e do veículo apreendidos no dia dos fatos. Argemiro, forte nas razões jungidas às folhas e folhas, requer sua absolvição da prática dos delitos de tráfico e associação e, subsidiariamente, a redução das sanções basilares, o afastamento da agravante da reincidência, o reconhecimento da causa de diminuição da pena do parágrafo 4º do artigo 33 da Lei Antidrogas e, por fim, a isenção do pagamento das custas processuais.
Mauro, na peça recursal corrigidas folhas e folhas, Colima sua absolvição dos delitos de tráfico e associação e subsidiariamente a redução das sanções basilares nos delitos de tráfico, associação e uso de documento falso, o afastamento da agravante da reincidência, aplicação do atenuante da confissão em relação ao delito de uso de documento falso, o reconhecimento da causa de diminuição da pena do parágrafo 4º do artigo 33 da lei antidrogas na fração máxima de 2/3 e, por fim, a isenção do pagamento das custas processuais. Nas contas razões que estão as folhas e folhas, o Ministério pugna pelo parcial provimento do recurso de Mauro, a fim de que a circunstância atenuante da confissão seja reconhecida em seu favor no que tange ao crime de uso de documento falso, artigo 304 do Código Penal, e pelos desprovimentos dos demais recursos defensivos, pretendendo ainda a revogação da prisão domiciliar concedida a Priscila, eis que o presidente do feito, quando da prolação do deceso invectivado, negou-lhe o direito de recorrer à liberdade. A Procuradoria-Geral, nas manifestações que se vê as folhas e folhas, opinou pelo parcial provimento do recurso de Fábio e Mauro, por entender que o primeiro deve ser absolvido da prática do delito de associação para o tráfico e aplicado em seu favor a causa de diminuição da pena imposta no parágrafo 4º do artigo 33 da lei antidrogas, bem como redimensionadas as circunstâncias atenuantes da confissão e a causa de aumento da interestadualidade. Em relação ao segundo, é o Mauro, nesse caso aqui, por concluir que deve ser reconhecido em favor dele atenuante da confissão espontânea no que tange ao delito de uso de documento falso, manifestando-se pelos provimentos demais recurso defensivo. É o relatório. Mantido o parecer escrito. Há uma preliminar nulidade da sentença por ausência da fundamentação no que tange a análise da culpabilidade deduzido por Zenilto e Laodiceia. Eu estou, e os pais a afastar, porque cabe destacar que a distinção entre a culpabilidade inerente ao conceito analítico tripartido do crime e aquela atinente à execução social, eis que, enquanto a ausência da primeira afasta a tipicidade da conduta, a preponderância da segunda serve para majorar a pena base. Nesse diapasão, é imperioso destacar que o sentenciante realizou a aferição individualizada das circunstâncias sociais descritas no artigo 59 do Código Penal em relação a cada um dos recorrentes e considerou a culpabilidade de todos normal à espécie. Ou seja, a análise dessa elementar não foi levada a efeito para aumentar a sanção basilar. Então, por isso, estou rejeitando essa preliminar. Estou de acordo com Vossa Excelência. As outras preliminares deduzidas por se confundirem com o mérito, como tal, serão examinadas. Certo? Então, eu digo aqui, registro por importante que as teses suscitadas pelos recorrentes serão analisadas conjuntamente de acordo com o grau de abrangência de cada matéria levantada. Sobrelevando destacar, porém, que os pleitos absolutórios formulados por Priscila, Zenilto, Laodiceia, Mauro e Agemiro e Fábio, este último apenas em relação ao delito de associação, serão apreciados primeiramente e, na sequência, as resignações quanto às dosimetrias das penas, cabendo destacar que a alegação de nulidade, em virtude daquela preliminar, em virtude da não observância do artigo 155, 56, 38, 37 do Código de Processo Penal, suscitada por Priscila, será apreciada neste tópico por se tratar de matéria atinente ao mérito. E por derradeiro, os recursos visando o abrandamento do regime de cumprimento das sanções imposto na sentença hostilizada. Então, a materialidade está comprovada, conforme os documentos que aqui estão relacionados. No que concerne as autorias, vê-se que a atuação de cada um dos recorrentes restou devidamente comprovada durante a instrução. Importante destacar que as informações fornecidas pelos agentes da Polícia Federal foram confirmadas por Fábio, que tanto na fase inquisitiva quanto em juízo confirmou, ainda que em parte, os atos ilícitos descritos na exordial acusatória. Nesse contexto, é imprescindível destacar que o Serviço de Inteligência da Polícia Federal estava investigando a atuação de um grupo de traficantes que estaria desenvolvendo suas atividades ilícitas na região de Rondonópolis, Itiquira e Juara,
cuja droga comercializada era trazida da região de Dourados, Mato Grosso do Sul, cabendo a averbar que, na noite de 17 de 1 de 2014, durante as atividades de campana, os agentes federais presenciaram Fábio e Mauro carregar o caminhão MB-1944S, placa MDV-6232, com a droga, na residência deste último. Consta ainda deste álbum processual que, naquela noite, a equipe de policiais federais observou a movimentação de todos os recorrentes junto ao caminhão de Fábio, razão pela qual passaram a monitorar todos os envolvidos, bem como o veículo Gol, placa COM-3187, propriedade Zenilton. Depreende-se ainda das atividades investigativas que, naquela noite, todos os recorrentes jantaram juntos na residência de Zenilton e Laodiceia e, no dia seguinte, iniciaram a viagem. Impondo-se a verbar que Egemiro, Mauro, Zenilton e Laodiceia foram abordados pelos policiais federais por volta às 18 horas, ao ultrapassar o posto da Polícia Rodoviária Federal, já no estado de Mato Grosso. E logo depois, os agentes estatais interceptaram o caminhão conduzido por Fábio na companhia de Priscila, em cujo veículo a droga foi encontrada. Constata-se, pois, que as circunstâncias norteadoras do caso e análises revelam a participação de cada um dos recorrentes, sendo imperioso registrar que as informações inicialmente levantadas pelo Serviço de Inteligência da Polícia Federal foram confirmadas pelas circunstâncias em que a droga foi apreendida, conforme se infere das declarações prestadas pelo agente da Polícia Federal, Vitor de Britos, perante a autoridade judiciária da primeira instância, que eu aqui deixei consignado, que submetido à revisão do ilustre senador Giraldelli, né, concordou com uma forma de fazer a aferição dessa prova. Desse modo, não obstante a negativa de autoria sustentada por Priscila, Zenildo, Laodiceia, Germiro e Mauro, cumpre registrar que todos os elementos probatórios existentes dos autos convergem no sentido de apontá-los como autores da conduta ilícita narrada na preambular acusatória, tendo em vista que as investigações realizadas pelos agentes da Polícia Federal, no sentido de apurar as suspeitas de que o grupo estaria realizando o transporte de droga da cidade de Dourados, Mato Grosso do Sul, para o estado de Mato Grosso, foram confirmadas após a realização das diligências levadas a cabo no dia dos fatos, que culminou com a apreensão de 297 quilos e 67 quilogramas, 297 quilogramas e 67 gramas de maconha, não havendo, por outro lado, qualquer elemento que autorize conclusão diversa daquela adotada pelo presidente do feito em relação à prática do crime do artigo 33, que é o tráfico. É demais relembrar que é ponto pacífico, tanto na doutrina quanto na jurisprudência, que os depoimentos policiais, sejam civis, federais ou militares, não podem ser desprestigiados apenas e tão somente com base na negativa de autoria do crime feito pelos acusados, ainda mais quando tais assertivas se mostram em perfeita sintonia com o restante do conjunto probatório, como só ser o caso discutido nestes autos, no qual não restou evidenciada qualquer tendência dos agentes públicos em incriminar injustificadamente os recorrentes, com o escopo de conferir legalidade à atuação profissional deles. Trago jurisprudência pacífica do STJ nesse sentido, não é? Tanto do STJ quanto do nosso tribunal, no sentido de que os depoimentos de policiais federais, estaduais, qualquer tipo de agente estatal, pode ser considerado a despeito de ter se envolvido, né, até emocionalmente naquela fase administrativa. Então, por esse prisma, as assertórias defensivas não se sustentam. Destaque-se, ademais, que em juízo Fábio confirmou que foi contratado por Agemiro para fazer o transporte da droga, alegando, contudo, que Priscila não tinha conhecimento de que aquele estava transportando estupefaciente, afirmando que esta acreditava que a carga transportada em seu caminhão tratava-se de cigarros. Olha que a maconha fede, hein? E que a recorrente foi até a cidade de Dourados em virtude de suspeitar que ele, Fábio, estivesse se envolvendo com outras mulheres naquela cidade
E por essa razão, Priscila estava retornando na sua companhia para a cidade de Mato Grosso no dia que foram abordados pelos policiais federais. Todavia, não obstante as declarações abonatórias de Fábio em relação aos atos perpetrados por Priscila, eles eram, né? Isso é um relacionamento amoroso, então, nada mais justo do que... Segura, por gentileza. Ele tentasse, né, amenizar, então digo eu. Todavia, não obstante as declarações abonatórias de Fábio em relação aos atos perpetrados por Priscila, é forçoso concluir que tais afirmações não possuem o condão de lidir os demais elementos probatórios produzidos na fase inquisitiva e no decorrer da instrução processual, porquanto não é crível a nova versão apresentada por Fábio perante a autoridade judicial em relação àquela, pois ele mesmo afirmou que Priscila tinha conhecimento da oferta de Argimiro para realizar o transporte da droga, revelando que a recorrente sabia do estupefaciente que era transportado, tanto que pararam por várias vezes perante o trajeto em virtude do forte cheiro, diga-se, fedor, né, do alucinógeno interior do veículo, conforme se infere destes trechos da declaração de Fábio aqui, consignei, vou poupá-los da leitura. Fábio disse que a maconha estava condicionada no caminhão, e por sua vez, ao ser ouvido na fase policial, Priscila confirmou que tinha conhecimento da proposta feita por Argemiro a Fábio acerca do transporte do estupefaciente e que resolveu ir até a cidade de Dourados para retornar na companhia de seu namorado, que ela já mudou de figura. Antes ela dizia que fora lá para ver a cara da concorrente, né? Mas aqui ela disse que não, foi para retornar na companhia do seu namorado, afirmando ainda que conheceu Zenilto, Laodiceia e Mauro e que havia jantado na noite anterior aos fatos da casa dos dois primeiros, como se depreende das declarações delas que estão aqui consignadas. Vou poupá-lo das leituras, porque esse trabalho é feito a quatro mãos. O relator faz essa e o revisor revisa. Caberá apenas o vogal, né, se não se sentir convencido, pedir vista ou dar um voto oral ou concordar com os outros dois. Embora Priscila não tenha confirmado na sua integralidade as informações prestadas na polícia, observa-se que em juízo ela afirmou que seu padrasto, que é o Argemiro, propôs a Fábio, seu namorado, para que realizasse o transporte de droga, todavia acreditou que este não iria aceitar e que apenas percebeu o cheiro da droga durante o trajeto, oportunidade em que ela declarou. E tem o depoimento da Priscila, uma, duas, três páginas aqui. Vou poupá-los da leitura, desembargador Alberto, porque ela já foi conferida pelo desembargador Giraldelli. Destaque é forçoso reconhecer a inconsistência das declarações de Priscila perante a autoridade judiciária de primeira instância, haja vista que se apresente inverossímil a tese de que ela foi até a cidade de Dourados motivada por ciúmes e desconfiança de que Fábio estaria lhe traindo, pois conforme ela própria afirmou, tinha conhecimento da oferta de seu padrasto, Argemiro, a Fábio para a realização do transporte, que o carregamento seria feito naquela urbe, lá em Dourados, terra, aliás, onde eu fui criado, diga-se de passagem, daquela urbe sul-mato-grossense, onde seu padrasto Argemiro já se encontrava havia mais de 15 dias. Impondo frisar que as declarações de Fábio prestadas nos interrogatórios não podem ser acolhidas sem restrições, porquanto este não assumiu o compromisso de dizer a verdade, razão pela qual não há como afastar a possibilidade de ter falseado parcialmente os fatos para isentar sua namorada da responsabilidade. Nesse contexto, não há falar sem afronta aos artigos 155 e 3867 do Código de Processo Penal, já visto que as palavras de Priscila não merecem credibilidade, permanecendo a premissa de que quem oferece álibi e não o comprova, autoriza a conclusão diversa contida na exordial acusatória, alicerçando a imputação contra si lançada pelo órgão ministerial, nos termos preconizados no artigo 156 do aludido Codex, uma vez que é seu dever, do acusado, a apresentação de variante aceitável que se coadune com o contexto fático probatório e contradisto aos autos. E aqui está respondida aquela preliminar
né, de ausência de fundamentação do 155 e 156. No que tange aos pleitos absolutórios formulados por Zenilto, Laodiceia e Mauro em relação ao delito de tráfico, é imperativo registrar que, da mesma maneira, não merece prosperar. Pois, embora os três aleguem que desconhecia o fato de que Fábio estaria transportando substância entorpecente no caminhão na companhia de Priscila e amando de Argemiro, não se mostra crível a propalado desconhecimento da conduta ilícita por parte do trio acima nominado. Sobrelevando destacar que Zenilto e Laodiceia já estavam hospedando Argemiro por volta de 15 dias e, na data anterior ao transporte da droga, buscaram o Fábio em um posto de gasolina logo após este chegar a Dourados, vindo do estado do Paraná, recebendo também Priscila, haja vista que Laodiceia foi buscá-la na rodoviária, levando-a para almoçar e jantar em sua casa, todos juntos, comemorando como se estivesse se preparando para um piquenique, revelando a atuação e contribuição de todos para o sucesso da empreitada criminosa. Soma-se a isso o fato de nenhum dos ocupantes do veículo Gol apresentar versão coerente quanto aos motivos da viagem realizada até a cidade de Rondonópolis, conforme se infere dos trechos dos depoimentos de Nilton, Laodiceia e Mauro, abaixo parcialmente transcrito. Vou poupá-lo da leitura do desembargador Alberto, porque são 6, 7 laudas aqui, e estou afirmando na fé da minha toga que é isso que acabei de ler. Registre ainda nessa senda que a atuação de Argemiro restou inconclusa nos autos, haja vista que Fábio confessou que foi contratado por aquele para realizar o transporte da droga nas duas fases processuais, tal como se infere as declarações de Fábio. Aí Fábio reconhece, né, essa situação. Milita ainda em desfavor da tese absolutória sustentada por Argemiro sua confissão, realizada em juízo, que afirmou, quando afirmou, que foi responsável pela contratação de Fábio, bem como as declarações do agente da Polícia Federal, João Denis Soares Teixeira, das quais, por pertinente, destaco esses trechos. Aqui veio o policial federal confirmando essas assertórias. Eu vou poupá-lo da leitura também, porque o desembargador Jaldelli já o fez. Desse modo, impõe-se que seja reconhecida a impossibilidade de aplicação do aforismo em dubio pro réu na hipótese versanda, por resta clara a materialidade e a autoria do delito de tráfico atribuída a todos os recorrentes, impondo-se consignar que o transporte da droga apurado neste processo foi realizado pelo grupo com divisão de tarefas e que houve a conjugação de vontades 2-6 na prática do ilícito em referência, situação que resulta na igual responsabilidade de todos, não importando quem realizou o transporte ou até mesmo quem de alguma outra forma atuou de forma efetiva para a realização do ilícito. Estamos aqui tratando do 33 ainda. Assim, das provas acima elencadas, é possível inferir que, de fato, Priscila, Zenilto, Laodiceia, Gemir e Mauro atuaram efetivamente para a realização do transporte do alucinógeno realizado por Fábio, não havendo nos autos qualquer elemento que autorize conclusão diversa daquela adotada pelo condutor do feito em relação à imputação da prática do crime do artigo 33 da Lei 11.343/06. Por outro lado, no que diz respeito ao delito de associação para o tráfico, que aqui ele está capitulado no artigo 35 da lei, é imperioso admitir que apenas Fábio e Priscila devem ser absolvidos, porque é trivial saber-se que, para a configuração da mencionada prática criminosa, não basta que fique demonstrado que duas ou mais pessoas estejam simultaneamente traficando, sendo indispensável também a comprovação do liame subjetivo, da conjugação de vontades e do ânimo permanente e estável do alegado agrupamento. Deveras, no caso em debate, vê-se que Fábio não fazia parte da organização permanente para a prática do delito, composta por Argemiro, Zenilto, Laodiceia e Mauro, pois restou incontroverso no feito que aquele, o Fábio, exercia atividade ilícita de caminhoneiro e que possuía conduta ilibada até conhecer Priscila. E aqui abre um colchete por quem se apaixonou, né? Esse colchete. Enteada de Argemiro, que o apresentou a seu padrasto, que por sua vez propôs àquele, Fábio, fazer o transporte de estupefaciente em seu caminhão, em ponto de destacar as declarações da PF João Denis Soares Teixeira, antes referido, que ao ser ouvido perante a autoridade judicial, revelou que durante as investigações estou comprovado que Fábio
disse, realmente, resistiu por várias vezes, mas terminou cedendo ao pedido de sua companheira e de seu sogro ao fazer o transporte da droga da cidade de Dourados para Rondonópolis. Isso aqui é o policial federal que afirma isso. Desse modo, é forçoso reconhecer que Fábio não integrava o grupo criminoso, pois exercia atividade ilícita como caminhoneiro, levava uma vida normal e longe das atividades criminosas do grupo. Quando foi apresentado por Priscila Argemiro e este lhe propôs o transporte da droga, não restando comprovado de modo inequívoco o ânimo associativo necessário para a caracterização do delito em questão, que é a associação em relação a Fábio. Além disso, não há no álbum processual notícias acerca do vínculo de Fábio com o grupo. Imposto destacar que, exceto Argemiro e Priscila, os demais recorrentes foram unânimes em declarar, os co-acusados, que não conheciam o Fábio e que tiveram contato com ele apenas no dia que antecedeu o transporte da droga. Em relação a Priscila, não obstante os censuráveis atos por ela perpetrados, consistentes, né, no fato de apresentar Fábio a Argemiro e engodá-lo, né, com as artimanhas próprias, né, de que são, né, dotadas algumas fêmeas, ajudar a convencer o namorado a realizar o transporte da droga e acompanhá-lo no trajeto entre os estados de Mato Grosso do Sul e Mato Grosso, levando consigo seu filho menor de Priscila. Na tentativa de afastar qualquer suspeita sobre o transporte da droga no caminhão, verifica-se que também em relação à pessoa dela, não existem elementos probatórios suficientes para comprovar o ânimo associativo necessário para a caracterização do delito de associação, tendo em vista que a recorrente não residia e nem permaneceu na cidade de Dourados, para onde foi somente no dia anterior ao transporte da droga, e conquanto não estivesse trabalhando à época do delito, tal fato por si só não autoriza a conclusão de que integrava o grupo criminoso organizado por seu padrasto, que aliás tinha se separado da mãe dela a priscas eras, né? Ademais, não foi juntado neste caderno processual qualquer prova judicializada acerca da forma pela qual Priscila teria se associado para o fim de desenvolver e incrementar, juntamente com os demais integrantes do grupo, residentes em Dourados, a atividade ilícita do tráfico narrado na denúncia. Ao contrário, o único fato que ficou demonstrado nos autos é que ela foi o elo de comunicação entre Argemiro e Fábio para a prática do transporte de droga apurado deste feito, decorrendo da relação familiar ou quase familiar existente entre ela e Argemiro, que, como dito anteriormente, é padrasto de Priscila. E o fato de esta ter acompanhado o Fábio no trajeto entre Dourados até a localidade onde foi abordado pelos agentes federais, aqui, deve ser ali no Rio Correntes, né? No estado de Mato Grosso. Nessa trilha, é imperioso averbar que a associação para o tráfico não pode ser confundida com o mero concurso de agentes, uma vez que, como asseverado anteriormente, é necessário para sua configuração a existência de um ânimo associativo, isto é, o prévio ajuste no sentido de formação de um veículo, de um vínculo de fato, uma verdadeira societas e celeres, né? Da qual existe a vontade de colaborar regularmente para a realização do crime, visando circunstâncias não evidenciadas em relação a Fábio e Priscila. Dessa forma, é imperativo reconhecer que os elementos probantes escolhidos durante a instrução criminal não têm consistência suficiente para dar respaldo a uma sentença condenatória em relação à dupla de enamorados pela prática do delito tipificado no artigo 35 da Lei de Drogas, notadamente porque, diante da inexistência de prova suficiente para demonstrar essa prática delitiva, como só ser o caso dos autos, deve o julgador decidir em favor do agente por força do aforismo in dubio pro reo. Trago doutrina de Nutti, entendimento remansoso deste sodalício, e continuo. Desse modo, frisando que somente a certeza e a verdade real autorizariam um veredicto condenatório em face da ausência de provas, segura e insofismáveis, acerca do cometimento do ilícito descrito no artigo 35 da Lei Antidroga,
antidrogas, justifica-se plenamente a aplicação do aforismo do pró-réu para afastar as condenações de Fábio e Priscila pela prática do delito de associação para o tráfico. Em contrapartida, observa-se a presença de elementos seguros para comprovar a estabilidade da associação entre os demais recorrentes, os quatro douradenses, porque, conforme as informações prestadas pelo APF João Denis Soares Teixeira na fase judicial, o grupo estava sendo investigado, esclarecendo que a divisão de tarefa entre eles se deu da seguinte forma: Agemiro comprou a droga, Zenilde e Laudiceia intermediaram a realização da atividade criminosa e exerceram a função de batedores do caminhão para manter Fábio e Priscila informados. Batedores, ele vai na frente, um carrinho, para verificar se tem alguma barreira para eles tentarem entrar numa estrada vicinal. Por isso que é o título de batedores. Por fim, Mauro foi responsável por guardar o alucinógeno e colocá-lo no caminhão, ajudando ainda na função de batedor do veículo, conforme se depreende das declarações deles mesmo. Aqui é o policial federal. Comprova essa situação. Verifica-se, portanto, que a prática do delito de associação imputada a Agemiro, Zenilto, Laodiceia e Mauro encontra respaldo nos elementos probatórios produzidos na fase policial e confirmados em juízo, consubstanciados na investigação que acompanhou e identificou a atuação de cada um deles, culminando com a apreensão da droga, aliados aos depoimentos dos policiais federais e as declarações de Fábio, revelando-se suficientes para a comprovação da associação de forma permanente e estável dos recorrentes nominados neste parágrafo para o crime em questão, como dito, é o 35 da Lei Antidrogas. Como é cedido isso, o Código de Processo Penal adotou para apreciação da prova o sistema da livre convicção ou da persuasão racional, também conhecido como sistema de livre convencimento motivado ou da verdade real, razão pela qual é imperativo reconhecer que a decisão vergastada deve prevalecer nesta parte, por se encontrar embasada em provas colhidas em todas as fases da persecução penal, não merecendo prosperar os pleitos absolutórios. Sobre o princípio do livre convencimento do julgador, assenta a exposição de motivos do Código de Processo Penal, já nos idos dos anos 40, né, Roberto? Todas as provas são relativas. Nenhuma delas terá, ex vileges, valor decisivo ou necessariamente maior prestígio que outra. Se é certo que o juiz fica adstrito às provas constantes dos autos, não é menos certo que não fica subordinada a nenhum critério a priorístico no apurar, através delas, a verdade material. Coloquei aqui porque, de fato, esse período realmente resume, né, o que significa que o juiz pode efetivamente louvar segundo a convicção íntima dele e dá à prova o valor que lhe aprouver. Dessa maneira, diante das razões apresentadas, devem ser mantidas as condenações de Argemiro, Zenilto, Laodiceia e Mauro. Eles já estão aqui condenados pelo tráfico e pela associação. Por outro viés, constata-se que os pleitos defensivos visando a redução das penas basilares combinadas aos delitos de tráfico e de associação não devem ser providos, tendo em vista que o magistrado de primeiro grau aplicou-os em 10 anos de reclusão em relação ao tráfico e em 5 anos de reclusão em relação à associação, em virtude da vultosa quantidade da droga, 295 quilos e parará, revelando que o grau de reprovabilidade da conduta do recorrente é intenso, situação essa que autoriza a exasperação das penas basilares, bem acima dos quantitativos mínimos, que de acordo com o artigo 42 da Lei 11.343.06. Desse modo, deve ser conservada a avaliação desfavoráveis dos parâmetros concernentes à natureza e quantidade dos alucinógenos apreendidos no âmbito das penas iniciais dos recorrentes. Artigo 42 da Lei 11.343, uma vez que tais parâmetros preponderam sobre a maior parte das circunstâncias judiciais previstas no artigo 59 do Código Penal. No que tange aos pleitos visando afastamento da agravante da reincidência, formulado por Agemiro e Mauro Tens, que igualmente não merece prosperar, porque o julgador de primeiro grau reconheceu de modo escorreito sua aplicabilidade, tendo em vista que há nos autos os antecedentes criminais, folhas 228, 230 e 259.
Com efeito, em relação a Mauro, observa-se que ele possui 4 condenações com trânsito em julgado. 3 delas oriundos de varas criminais da comarca de Dourados, no Mato Grosso do Sul, e uma da vara da comarca de Anastácio, também naquele estado. Impondo-se destacar que a data da última condenação se deu em 2008, razão pela qual a reincidência deve ser mantida, haja vista que o delito em análise foi perpetrado em 18 de 1 de 2012, ou seja, não excedendo o período de 5 anos entre o cometimento dos crimes. E quanto a Argemiro, extrai-se da certidão de folha 259 que ele possui guia de execução penal da comarca de Rondonópolis, em virtude de sentença condenatória oriunda da comarca de São Carlos, e aqui deve ser São Paulo, né? E transitado em julgado em 29/8/2007, concluindo-se, destarte que também em relação a esse recorrente deve ser mantida a aludida agravante, porque também não houve o transcurso do prazo de 5 anos entre o trânsito em julgado da sua condenação e a prática do ilícito em alusão. No que tange aos pedidos deduzidos por Zenilto, Laodiceia, Argemiro e Mauro, almejando a aplicação da causa especial de diminuição prevista no parágrafo 4º do artigo 33 da Lei Antidrogas, da mesma forma, não merecem prosperar, porque para fazer jus à referida causa redutora de pena, o agente deve preencher concomitantemente os requisitos previstos no artigo 33, parágrafo 4º da Lei Antidrogas, quais seja, ser primário, ostentar bons antecedentes, não se dedicar a atividades criminosas, nem integrar organização com essa finalidade. Condições essas que efetivamente os recorrentes não possuem, quer dizer, não possui, em sentido contrário, possui, né? Quer dizer, eles têm tudo isso, por quanto ficou comprovado nos autos que os 3 se dedicam à atividade criminosa. Impõe-se destacar que Argemiro e Mauro são reincidentes, motivo pelo qual deve ser mantido a parte da decisão que lhes negou o benefício em tela. Registre ainda nessa vereda que, embora o magistrado da primeira instância tenha reconhecido a primariedade de Zenilto e Laodiceia, evidente que essa circunstância isoladamente não lhes assegura o direito de auferirem os benefícios da minorante de pena em comento, porquanto não restaram atendido integralmente pelos dois as demais exigências legais aplicadas à espécie, que é aquelas que eu relacionei antes. Por outro norte, a pretensão deve ser acolhida em relação a Fábio e Priscila, que são os enamorados, principalmente porque a substancial alteração da situação processual de ambos, suas absolvições do delito de associação para o tráfico operado nessa instância recursal, viabiliza o exame e o deferimento desses pedidos. E aí por quê? Porque se ele é condenado no 33 e no 35, não há falar-se nem causa minorante, como acabamos de dizer. Mas esses dois, eu estou encaminhando o voto de que eles foram absolvidos do crime de associação. Eles só foram condenados no crime de tráfico. Isso porque se depreende do caderno processual que tanto Fábio quanto Priscila possuíam, até a data do fato, profissão definida, pois declararam perante a autoridade judiciária de primeiro grau que exerciam atividade de caminhoneiro primeiro e a segunda manicure, conforme se infere os respectivos interrogatórios colhidos que estão nos autos das folhas 460. Ademais, Fábio e Priscila não ostentam condenações anteriores, demonstrando a ausência de envolvimento de ambos com o mundo do crime. Impõe-se destacar que não há nos autos qualquer elemento indicativo de que eles faziam do crime seu meio de vida. Desse modo, é forçoso reconhecer que o fato de esses dois transportarem considerável quantidade de droga por si só não autoriza a conclusão de que se dedicava a atividades criminosas, exatamente como exige o mencionado dispositivo legal. Demais disso, não há qualquer outro dado, por menor que seja, a denotar que Fábio e Priscila sejam criminosos contumazes ou que mantenham ligações com a organização criminosa, não obstante os laços que ligavam Priscila a Argemiro. Impondo-se ressaltar, por importante, que também não há qualquer notícia de que aqueles dois eram investigados ou mesmo conhecidos no meio policial. Ressalte-se ainda, desse rapazão, que a intenção do legislador ao elaborar a minorante do parágrafo 4 do 33 da Lei Antidrogas foi diferenciar o traficante contumaz daqueles que cometeram o ilícito ocasionalmente, concedendo-lhe o benefício proporcional
ao seu merecimento para ensejar a sanção suficiente à prevenção e reprovação do delito. Aí, sobre a matéria, eu trago a jurisprudência dominante e digo, sobreleva anotar igualmente que a fração redutora da benesse em tela na imposta dos autos deve incidir em seu grau máximo de 2/3, porquanto, embora a quantidade da droga apreendida pudesse justificar a aplicação do coeficiente menor, esse dado já foi aferido na primeira fase dosimétrica e não pode ser novamente utilizado na terceira etapa. E digo isso porque o plenário do Supremo Tribunal Federal, em sessão realizada no dia 19 de dezembro de 2013, reafirmado no julgamento do agravo do recurso extraordinário 66.63.304, de relatoria do ministro Gilmar Mendes, daqui do Mato Grosso, vocês sabem, né? Nascido em Diamantino, sessão realizada em 3 de abril de 2014, na qual houve o reconhecimento e repercussão geral da questão constitucional suscitada, reafirmou a jurisprudência dominante da 5ª e da 6ª turma do Tribunal, né, do Superior Tribunal de Justiça, e pacificar o entendimento, segundo o qual a quantidade e a natureza da droga deve ser utilizada uma única vez na dosimetria, sistema trifásico, ou na primeira fase, ou na primeira ou na terceira fase, desde que cumulativamente. Aí eu trago aqui a emenda que é pequenininha. Recurso extraordinário com agravo, repercussão geral, tráfico de drogas, valoração da natureza e quantidade da droga apreendida em apenas uma das fases do cálculo da pena, vedação ao bis in idem precedentes. Agravo conhecido, recurso extraordinário provido para determinar ao juízo da terceira vicut da comarca de Manaus que proceda a nova dosimetria da pena. Jurisprudência aqui, do, toda está aqui, uma, duas, isso aqui tudo é de lá, tudo 2014, 2015, 2016 e tal. Por outro lado, no que se refere aos pleitos colimados, o afastamento da causa de aumento da interestadualidade formulados por Zenilto e Laodiceia, depreende-se que não lhe assiste razão, porque restou amplamente comprovado nos autos que essa dupla adquiriu a droga na cidade de Dourados, Mato Grosso do Sul, e estava transportando para a cidade de Rondonópolis, em ponto de destacar que o alucinógeno foi apreendido pelos policiais federais na BR-364, já nos limites do estado de Mato Grosso, conforme se infere do auto de prisão em flagrante que se encontra acostado às folhas 13 e 14. De outro giro, deve ser acolhido o pedido manejado por Fábio de redução da fração aplicada em decorrência do reconhecimento da majorante em alusão para o mínimo legal, uma vez que o reconhecimento de metade foi fixado pelo presidente do feito sem a devida fundamentação, motivo pelo qual o decreto invectivado deve ser retificado em relação a todos os recorrentes diante da violação ao artigo 93.9 da Constituição Federal. No que tange à formulação de Mauro, colimando a redução da sanção basilar ao mínimo legal, reconhecimento da circunstância atenuante da confissão em relação ao delito de uso de documento falso, vê-se que deve prosperar, porquanto ao levar a efeito a dosimetria da pena, o juízo singular reportou-se a análise das circunstâncias relativas ao delito do tráfico e à associação. Um equívoco lamentável do juiz. Ocorre que em relação a estes últimos delitos, as sanções basilar foram recrudescidas em razão da natureza e quantidade da droga apreendida, com base no artigo 42 da lei antidroga, razão pela qual a sentença deve ser reformada em relação a esse aspecto aqui do Mauro, do documento falso, né? Para afastar o aumento realizado pelo condutor do feito, impondo-se a sanção ao mínimo legal, haja vista a aferição positiva das elementares do 59 do Código Penal, bem como para reconhecer a atenuante da confissão, haja vista que Mauro admitiu que estava com o documento falso. Aí eu passo a dosimetria da pena de Fábio, do delito do tráfico. Na primeira fase, fica com a pena de 10 anos, de reclusão e 700 dias multas. Na segunda etapa, diante da incidência da atenuante da confissão espontânea, é inexistindo um agravante a ser considerado, estabelece a sessão intermediária em 8 anos. Na terceira fase, em virtude da causa de admissão da pena do artigo 33 da lei de droga, reduz a sanção em 2/3, encontrando a sanção 2 anos, 9 meses, 10 dias de reclusão e 93 dias multas. E na sequência, procede o aumento de 1/6,
que é da interestadualidade. Sua sanção ficará, portanto, em 3 anos, 2 meses e 26 dias de reclusão, calculados à razão de 1/30 da época do parto, dos fatos, a qual torna definitiva dada a inexistência de majorante ou outras causas modificadoras. E aqui eu explico por que, não substituir, né, por privativa restritiva por conta das circunstâncias que estão consignadas. Priscila, a namorada, a pena base do tráfico dela ficou em 10 anos também de reclusão em 700 dias. Na segunda etapa, ela não tem atenuante nem agravante, continua 10 anos e 700 dias. Na terceira, apliquei a redução de 2/3 e depois procedi o aumento de 1/6 pela interestadualidade, a pena dela ficou um pouco maior, 3 anos, 10 meses e 20 dias de reclusão e 70 dias multa calculados na proporção de 1/30, sabe, o mínimo, que foi tornado definitiva diante da inexistência de majorante e outras causas. Esses são os dois. Agora vem o quarteto, que foi condenado pelo 33, pelo 35 e 1, por os dois e pelo documento falso. Zenilto Brunel de Freitas, a pena base continua 10 anos de reclusão e 700 dias multa. Na segunda etapa, manteve também a sanção em 10 anos e 700 dias. Na terceira etapa, procedia a majoração e 1/6. Esses aqui não obtiveram a causa da redução minorante. A pena deles, então, subiram para 11 anos e 8 meses de reclusão. Na sequência, procedia a soma dos delitos das penas do tráfico redimissionado com a pena da associação, e ele ficou com 16 anos e 8 meses de reclusão, considerando que Zenilto foi condenado na sentença ao pagamento de 1.400 dias multas. Mantenho o quantitativo em alusão, uma vez que a aplicação da penalidade acima do quanto combinado pelo presidente do feito seria um reformatio in pejus, razão pela qual mantenho a pena de multa estabelecida no veto invectivado, porque se mexesse nela estaria prejudicando-o. Laodiceia, a pena continua inicial em 10 anos de reclusão e 700 dias multa. Na segunda etapa, mantive a mesma sanção. Na terceira etapa, a mesma coisa. Não fez jus à causa minorante e, ao contrário, apliquei o aumento da estadualidade em 1/6. A pena ficou em 11 anos e 8 meses, que somado com a pena do 35 levou a sanção final para 16 anos, 8 meses de reclusão e 1.400 dias multa. Mesma coisa. Não posso mexer, porque seria reformar-se em pejus. Argemiro começa também com 10 anos de reclusão e 700 dias multa, mantido na segunda fase. Na terceira, foi para 11 anos e 8 meses. E na sequência, a soma das penas do 33 com 35 elevou a pena dele para 17 anos, 8 meses de reclusão e 1.400 dias multa. O Mauro, na primeira fase, ele tem o delito de tráfico. De tráfico dele ficou também com 10 anos. Na segunda etapa, da terceira etapa, ele não teve minorante e recebeu o aumento da interestadualidade, ficou, então, com 14 anos de reclusão. Agora vem o documento falso. O documento falso, na primeira fase, eu fixei a pena base em 2 anos de reclusão. Na segunda fase, em razão do reconhecimento da atenuante da confissão e diante da incidência da agravante, procedi a compensação entre estabelecendo a sanção definitiva em 2 anos, porque o jogo de soma zero. Na sequência, procedi a soma dos delitos do tráfico, que é aquele que eu redimensionei, ou da associação, que não mexi, com mais o documento falso. Este sim ficou com a maior pena, 22 anos de reclusão e 1.640 multa. E considerando que Mauro foi condenado na sentença condenatória a pena da 1.430, não posso mexer, porque senão seria reformar-se méritos. Aí, no que concerne o cumprimento da pena, é imperativo assinalar que o plenário
do Supremo Tribunal, admitiu que mesmo os condenados por crimes hediondos pode fazer jus, então na imposta dos autos verifica-se que Fábio e Priscila foram condenados a 3 anos e 2 meses de reclusão e 3 anos e 10 meses, respectivamente. A pena, então, não ultrapassa 4 anos. Embora eles não sejam reincidentes, verifica que o regime fechado combinado na sentença deve ser mantido. Explico por quê. A necessidade de um regime mais gravoso diante da gravidade concreta, porque foi condenado no 33 em consideração à quantidade da droga. Com relação ao benefício do 44, não obstante também não haja mais empecilho para a substituição, a despeito de Fábio, Priscila, Zenilton e Laodiceia serem primários, tem-se que os 4 também não fazem jus à substituição de suas penas privativas de liberdade por restritiva de direito, haja visto que o exame da situação facto probatória revela que a aplicação de penas alternativas não será suficiente para a reprovação, pela prevenção e reprovação do crime, principalmente diante da gravidade concreta da conduta evidenciada pela expressiva quantidade do entorpecente apreendido, não canso de dizer, pouco mais de 295 quilos de maconha, sem contar que as sanções de Zenilton e Laodiceia superaram 4 anos. O pedido é de isenção do pagamento no que respeita aos pedidos de concessão de benefícios da justiça gratuita, deduzida por todos os recorrentes. Isso é matéria pacificada, que nós não podemos examinar essa matéria, porque deve ser feita a tempo e modo devido, lá no juízo, né? Da execução, quando então aquele magistrado poderá aferir com maior tranquilidade a realização, a situação financeira do sexteto aqui, né? Com respeito à restituição do veículo Gol, deduzido por Zenilton, também digo que não merece prosperar, porque nesse aspecto é forçoso ressaltar que o perdimento decretado na sentença constitui um dos efeitos da condenação, tal como preconiza o artigo 91.2b do Código Penal e artigo 63 da Lei 11.343, matéria também pacificada, não precisa eu leio a doutrina e a jurisprudência. Não é demais deixar aqui consignado que em matéria de tráfico de drogas, a Constituição Federal, em seu artigo 243, estabelece o confisco irrestrito que atinge qualquer bem de valor econômico apreendido em decorrência de sua prática. Diz a Carta da República do Brasil, todo e qualquer bem de valor econômico apreendido em decorrência do tráfico ilícito de entorpecentes e drogas afins será confiscado e reverterá em benefício de instituições e pessoal especializado no tratamento, recuperação de viciados e no aparelhamento e custeio de atividades de fiscalização, controle, prevenção e repressão do crime de tráfico dessas substâncias. Eu peço desculpas aos dois colegas, que eles estão cansados de ouvir isso, mas eu li só para que os alunos fiquem sabendo que também a lei reconhece que há uma patologia em relação àqueles que, lamentavelmente, fazem o uso da substância entorpecente. E há pouco o Supremo determinou, né, que se fosse liberado aquele fundo penitenciário, né, para tomar medidas próprias. Todavia, embora deva ser reconhecido que os efeitos positivos não devem ser interpretados restritivamente, neste caso, realmente, a perda deste veículo é a melhor das soluções que o juiz encontrou, e esse juiz revisor não tem por que, né, modificar. No que tange ao pedido do Ministério Público, objetivando a revogação da prisão domiciliar concedida a Priscila pelo presidente do feito, observa que não merece prosperar, eis que infere-se da decisão acatada que o magistrado de primeiro grau converteu a prisão preventiva de Priscila em prisão domiciliar com o fulcro do artigo 318 do processo penal, cumprindo registrar que não existe nesse caderno qualquer notícia acerca de eventual descumprimento por parte dela da prisão cautelar que lhe foi imposta anteriormente, existindo também qualquer outro fundamento que justifique a imposição a essa recorrente de outra medida mais gravosa neste momento pessoal. O juiz deu lá atrás por causa do menino, idade tenra, e, né?
Destaque-se por necessário que, não obstante as orientações preconizadas no artigo 387, parágrafo 2º, do Código de Processo Penal, deixe de proceder às detrações dos períodos de cumprimento das penas provisórias em relação a Priscila, Zenilto, Laodiceia, Gemiro e Mauro, considerando que tal providência será inócua para a modificação do regime de pena inicialmente estabelecido no fechado, nos termos do artigo 33, parágrafo 2º do Código Penal, eis que a análise conjugada do artigo 59 do referido Codex, com o artigo 42 da Lei 11.346/06, indica a necessidade de um regime mais gravoso diante da gravidade concreta do crime e pela expressividade e quantidade do estupefaciente apreendido. Em relação a Fábio, verifica-se que ele se encontra segregado cautelarmente desde 18/01/2012, ou seja, o período superior à sua pena, que é de 3 anos e 2 meses, que foi redemissionada neste voto. E se Vossa Excelência concordar, determina a expedição de alvará de soltura em seu favor, para que seja imediatamente colocado em liberdade se por algo não estiver preso, bem como de ofício determino ao juiz das execuções penais, comunicando àquela autoridade judiciária os termos desta decisão e para que se certifique acerca da extinção da punibilidade do recorrente após o trânsito de julgado desta decisão pelo cumprimento da pena, bem como o preenchimento dos requisitos necessários para que Priscila galgara a progressão de regime, considerando o tempo de prisão preventiva e domiciliar cumprido por ela. Por derradeiro, no que tange a pré-questionamento, fica anotado que todos os argumentos, pelo menos na minha visão, entendo que foi apreciado neste voto. E aí, a parte dispositiva. Posto isso, em parcial sintonia com o Ministério Público, dou parcial provimento ao recurso para absolver Fábio Pereira de Souza da prática do delito de associação para o tráfico, aplicar a causa de diminuição de pena prevista no parágrafo 4º do 33 e reduzir a sua pena para 3 anos, 2 meses e 26 dias de reclusão, determinando por conseguir inspeção de alvará de soltura, se por outro lado não estiver preso, porque já cumpriu. Absolver Priscila da prática do delito de associação para o tráfico, aplicar a causa de diminuição da pena, reduzir a fração combinada em 2/3 e diminuir aquela da interestadualidade, trazendo a pena dela de 3 anos, 10 meses e 20 dias de reclusão. Em relação a Zenilto, reduzir a fração combinada no aumento, a pena dele fica 16 anos, 8 meses de reclusão e 1.400 dias, por força da regra do concurso material. Laodiceia, 16 anos e 8 meses de reclusão e 1.400 dias, por força do concurso material. Agemiro, 17 anos e 8 meses de reclusão e 1.400 dias, em razão do concurso material. Mauro, reduzir a fração combinada ao aumento da interestadualidade, diminuir a pena do crime de delito de documento falso, trazer a pena final para 22 anos de reclusão e 1.430 dias multa, pelos delitos de crime de tráfico, associação para o tráfico e documento falso. É como voto. Fazendo um resumo, esse voto tem 52 laudas, desculpe a demora, fiz o que pude para reduzir. Ilustre revisor, tem a palavra. Senhor presidente, eu fiz a revisão do voto e cheguei à mesma constatação de Vossa Excelência. Quero apenas fazer uma observação, que costumeiramente tenho adotado posicionamento com relação à atuação das denominadas mulas, no sentido de que, em linhas gerais, por fazerem parte de uma organização criminosa, são fatores importantes para o sucesso do tráfico de drogas. E muitas vezes tenho dito que não seria cabível a aplicação de qualquer benefício, notadamente aquele previsto no parágrafo 4º do artigo 33 da lei antidrogas. Mas é que nós temos que analisar e o juiz tem que entender que cada caso é um caso. E nesse específico, eu tomei a precaução de verificar a atuação do apelante Fábio Pereira e da Priscila Vedoveto, e pude constatar que a atuação deles é diferenciada dos demais apelantes. O Fábio e a Priscila merecem a absolvição pelo artigo 35 da Associação para o Tráfico,
porque realmente não integravam aquela organização que era formada pelos demais apelantes. A par disso, também me chamou a atenção a situação do Fábio, que nos relatos dos policiais federais, fora praticamente pesquisada toda a sua vida anteacta, toda a sua vida pregressa. Os policiais levantaram toda a sua atuação desde o tempo de criança e nunca encontraram qualquer tipo de envolvimento com um crime, com tráfico de drogas, qualquer fato desabonador da conduta. O mesmo se diga em relação a Priscila. Daí porque, nesse caso específico, levando em consideração, inclusive, a atuação do Fábio, que no momento da abordagem pelos policiais se mostrou bastante emocionado, chegando a ponto de chorar, segundo consta também dos depoimentos dos policiais, de forma até compulsiva, e o Fábio, lá naquele primeiro momento, já fez a revelação de que carregava droga no seu veículo, praticamente entregou todos os nomes dos demais envolvidos, e esse ato demonstra realmente que ele não é alguém contumaz no tráfico de drogas. Diferentemente, inclusive, do que o apelante Argemiro no curso das suas atuações ou das suas intervenções no processo. Inclusive, se negou a dar o nome dos demais possíveis envolvidos, dizendo que teria até receio pela sua própria vida. Então, daí se pode extrair a conclusão óbvia de que Fábio e Priscila não faziam parte da organização criminosa e que mereceriam realmente o benefício do parágrafo 4º do artigo 33 e a exclusão da condenação pelo artigo 35. Já os demais possivelmente fazem parte até mesmo de uma outra organização criminosa, quem sabe até mais abrangente do que essa. Com outro grupo que ainda não se possivelmente. De forma que, levando em consideração esses aspectos, nesse ponto específico, eu estou acompanhando integralmente de Vossa Excelência e texto aqui meus elogios pelo brilhante voto lavrado por Vossa Excelência. Então, a unanimidade fica, né, para não repetir o resultado parcialmente provido, tal como li, né, a parte final do voto. Presidente, pode fazer a provocação. Pode fazer a provocação? Se Vossa Excelência, eu tenho alguns habeas corpus, mas em todos eles não vão ser nenhum tipo de concessão. Se Vossa Excelência tiver algum habeas corpus pela concessão, eu gostaria de a gente participar. Caso contrário, eu solicitaria que fosse adiada para a próxima sessão. Temos um. Só temos um. Vamos pôr para julgar. Vamos aí. 118.742. É o 1. Da geral? Complementar. Ele foi impetrado pelo Dr. Paulo Roberto da Silva Marquezine em favor dos pacientes Jonathan, Washington, Rafael e Fábio. Eles foram condenados a 8 meses de detenção em regime inicial fechado cada um e individualmente registro afirmatário que de primeiro grau violou o disposto do artigo 33, uma vez que é incompatível a fixação do regime inicial fechado para o crime punido com pena de detenção. A Procuradoria opinou pela extinção do mandamus em relação à inadequação da via eleita para se obter a reforma da sentença condenatória no que tange a fixação do regime mais brando e só. Então, a preliminar de extinção parcial do RIT para inadequação da via eleita, eu estou, de fato, considerando, ilustres pares, julgando extinta esta ação manejada em favor de Jonathan, sem resolução com relação ao pedido de regime inicial para cumprimento de pena e tal, porque esse não é o instrumento adequado. Certo? No mérito, verifica-se que a flagrante legalidade da manutenção da segregação, porque diante das informações complementares, o juízo verificou o seguinte: o juízo não encontrou nos autos físicos ou no sistema Apolo qualquer decisão de conversão de flagrante em preventiva, bem como inexiste nos autos qualquer decisão que ratificou a prisão preventiva dos seus pares. Você está preso de flagrante desde aquela época e não acredito num negócio desse. De modo que eu estou
Eu até consulto o senhor. Consultoria, Ministério Público também. E Vossa Excelência. Sim, fica requerido lá. Fica então em consonância com o parecer oral da Procuradoria, concedo a ordem pretendida exordial para determinar a expedição de alvará de soltura em favor dele, se por outro motivo não estiver preso, expedindo os ofícios à Corregedoria Geral de Justiça e à Corregedoria do Ministério Público para apuração, né, da situação que aconteceu neste processo. Muito bem. E eventuais providências. E tomar as providências, depois o ofício e tal. É, temos um outro concessivo aqui, ilustres pares. Por que que estou concedendo? Porque... É outro ou é o meu? Não, esse é outro. Esse é aquele caso em que o juiz decretou uma prisão naquele é tipo... Falta geral ou complementar? Três. É complementar. Naquele caso em que não cabe prisão, diz o desembargador Geldeb. É, o do 4 anos, certo? Então, tendo em vista que a pena máxima em abstrato da conduta é inferior a 4, este não admite prisão preventiva nos termos do inciso 1 do 33. Ele não tem condenação por crime doloso, o crime em referência não envolve violência, e, em suma, isso também é conceder a ordem porque a prisão é totalmente ilegal. Muito bem, nós vamos ter que excepcionalmente encerrar a sessão, que a pedido do revisor e do desembargador Geraldelli, ele vai ter que se ausentar para pegar o avião para cumprir uma agenda previamente, o compromisso previamente agendado. Então, peço desculpa aos alunos, nós teríamos aqui ainda mais um número razoável de processos, mas estou à disposição aqui, e eu acho que o desembargador Alberto também, para responder qualquer pergunta, se porventura vocês quiserem endereçar a nós, eu acho que o ilustre procurador aqui também não se furtaria. Tem convite para a próxima quarta-feira. E o convite para a próxima, que aí será uma audiência maior, porque vamos julgar tudo, todo o material. Boa viagem. Deus o ilumine.